vice-presidente da República falou agora que o nosso município de Altazes, que é bem pequeno, já é a menina dos olhos do governo federal. Né? Mas por quê? Não é por causa da população, não. Porque nós somos muito discriminados, a população indígena. É por causa da mineração, nosso minério que está aqui. Nós temos que liberar e resolver essa questão da exploração do potássio aqui na região de Altazes. É fundamental, o Brasil importa 70% do país. Eu estou assim, otimista e convencido de que o projeto ele é benéfico para o município, para o estado e para o país, para o agronegócio. Lógico que nós precisamos garantir algumas coisas. Fizeram uma audiência pública lá, mas só falaram que ia ser bom para a comunidade, que não ia afetar em nada, entendeu? Não botaram nenhum impacto negativo, só positivo. Que chegou essa febre de potássio nas aldeias, assim, só precisava ver como é que o jovem se sentiu, sabe? Assim, animado para trabalhar, animado para isso. A gente foi levando cartaz, levando vídeo, entendeu? Explicando como é que ia acontecer no futuro. Como vimos aí nos outros estados aí para fora, que as barragens se inundaram e fez aquele grande prejuízo com os povos que moravam ali. Né? E aquele povo não tem segurança, não tem, vamos dizer, um apoio. E por isso aquilo ali nós fica temeroso que essa empresa Potássio venha trabalhar aqui, minerar aqui e trazer impacto para nós também. Ninguém sabe o rejeito disso aí para onde vai, que eles nunca falam para a gente, né? Vai ser lavado, onde vai ser jogada essa água, esse sal que vai sair, o sal de cozinha que fica em cima da terra. Para nós não é um projeto bom, não. Porque nós vivemos de lago, de rio. Você vai jogar o sal aí para ficar em cima da terra, o sol ele vai derreter o sal. E a chuva também é a mesma coisa. E são duas coisas que nós temos grande aqui, é o sol e a chuva.